Olá pessoal, aqui é o Leonardo do canal do Código. Estou aqui para resolver mais um exercício agora de recursividade. Tá? Escreva um método recursivo para calcular a raiz quadrada de um número x. Para isso você deve seguir os seguintes passos. Então o, o x é o número que você quer calcular a raiz quadrada. Então você vai definir um intervalo de zero até x, intervalo ab. Esse número a gente vai trabalhar com double. Então a gente vai obter um número que está bem no meio entre zero e x. E verificar se esse elemento do meio é a raiz quadrada desse número. Bom, é, tem alguns passos aqui, algumas verificações. É, se não for, né, é, a gente vai verificar o seguinte: se é o valor absoluto de y vezes y menos x. For menor do que esse número aqui, 1 vezes 10 elevado a menos 14, isso aqui é notação científica. Né? Quer dizer que se o y, que é o elemento do meio ao quadrado menos x, for menor ou igual a esse número, que é um número muito próximo de zero, né? 0,00014 números até 1, se ele for muito próximo. Se ele, esse número for igual, então eu encontrei a raiz que é o y. Se não, temos duas opções. Se esse número ultrapassou x, quer dizer que a raiz quadrada está na primeira metade do intervalo de a até y. Então eu vou diminuir o intervalo para que b se torne y. Se não, a se torna y. Ou seja, eu vou pegar a segunda metade de y até b. Outra condição é verificar se a subtração de a e b é, igual a, é muito próxima de zero, né? Se essa subtração for muito próxima de zero, então eu encontrei a raiz que é o y. Tá? Vamos ver como que isso funciona lá no Eclipse. Bom, vamos criar aqui, ó. é uma variável double para receber a raiz quadrada de um número aqui qualquer, por exemplo, 100. Essa variável eu vou chamar de x, de acordo com o enunciado. E aqui eu vou retornar a chamada recursiva de uma outra de um outro método aqui que eu vou chamar também de raiz quadrada só que aqui, aqui eu vou passar alguns números um zero o x e o x esse primeiro parâmetro eu vou chamar de a o segundo de b Opa. O primeiro parâmetro eu vou chamar de A, e o segundo de B e o terceiro de X. A, B e o X. O A e o B para o intervalo A e B e o X para eu comparar. Então, ele sugere que a gente encontre o elemento do meio. Para encontrar o elemento do meio, basta fazer a soma de A e B e dividir por 2. Ótimo, encontrei o elemento do meio do intervalo. E agora eu vou comparar se o valor absoluto do y multiplicado por y menos o x é maior é menor ou igual a 1.0 e menos 14 se for dou um return y encontrei a raiz então se essa continha for verdadeira então y é a raiz aproximada senão a gente tem duas possibilidades else a gente tem duas possibilidades se o y vezes y é maior que x então b se torna y então vamos repetir aqui. Ó. Se o y vezes y é marque x, então a gente vai retornar na recursão a raiz quadrada, é, o b se tornando y, o a continuando da mesma maneira, o b se torna y e o x é o parâmetro que eu quero descobrir a raiz quadrada. Senão, a outra possibilidade é retornar a raiz quadrada de A, de Y, de B e de X. Pois o A se tornou Y aqui no senão. Né? Bom, essa linha aqui vai ficar inalcançável, né? esse return aqui. Então, eu vou tirar ele daqui. É, a última condição é se o A menos B for próximo de zero, ou seja, se A for igual a B, então a raiz ao Y. A gente pode colocar aqui na mesma condição aqui. Ou. A. B. Vou organizar isso aqui melhor. E aqui a gente vai testar. Bom, eu vou pegar o resultado e vou imprimir esse resultado. Aqui. Vamos testar. Bom, a raiz de 100 é 10. 10 vezes 10, 100.

eu não consigo aumentar muito essa precisão porque pode, é, pode cair num, numa recursão infinita aqui nunca chegar nesse número pode dar um stack overflow talvez se tivesse uma repetição né, não, não, não dá uma stack overflow mas como é, para eu chegar nessa precisão muito longa eu, eu, eu posso recorrer num numa história de pilha aqui, porque eu tenho muitas chamadas recursivas. Então, não, não vou aumentar muito essa precisão aqui, não. Vou deixar em torno disso aqui. Mas, vamos testar com 2 aqui. Raiz quadrada é de 2. Bom, para eu testar se isso aqui está funcionando mesmo, vou criar uma R1 e vou usar a própria... É, biblioteca da matemática, que tem uma funçãozinha que calcula a raiz quadrada. Eu quero ver se esse resultado está OK. E aí eu vou imprimir o R1. Bom, é um resultado muito próximo, né? Então esse aqui é o resultado da math.sqrt, que eu calculei a raiz quadrada, e do é, do outro que foi processado. Então, é, uma maneira de melhorar isso aqui é não usando a recursão. Dá para fazer isso aqui interativo. É, na aula, em alguma aula passada, eu expliquei busca binária e... e a busca binária que eu resolvi foi iterativo usando vetor dá para transformar isso aqui num algoritmo iterativo quem sabe em alguma outra aula a gente transforma esse algoritmo num algoritmo iterativo e a gente é, tem um resultado bom aqui tá ok pessoal espero que tenha ajudado aqui nesse exercício espero que vocês tenham entendido qual que é o objetivo é Assinem o canal do código. Muito obrigado e até a próxima.